Boa tarde, pessoal. Como vocês estão? Espero que todos estejam muito bem. Hoje é um sábado da tarde, nós vamos lá pro sítio, né, Miguel? Dá oi pro pessoal aqui, Miguel. Oi. Nós vamos pro sítio. O que que eu estou inventando moda? Vamos fazer uma noite na barraca, noite do pijama. Oi, filho. Oi. A precisa de cor, né? De quê? De cor. Cor? Sim, do festa de pizza. E aí eu vou montar a barraca, vai estar a Isabelle, vai estar o Felipe, vai estar o Santiago, o Miguel, a Cecília vai ficar, a Maria Cecília vai ficar com o Daniel, vai postar com... Eu sei que vai dar algum problema, porque o seu Santiago não vai ficar quieto por causa dos barulhinhos que ele vai ouvir, mas eu vou montar lá na minha cabana, lá perto da cabana, a barraca. E me acompanhe pra como é que faz. Ô pessoal, não se esquece de deixar o like e se inscrever no canal. É isso aí, ativem o sininho, né? Sim. Pra não perder nem... Por quê? Ative o sininho pra não perder nenhuma notificação. É assim, Miguel? É. E aí não vai dizer, pessoal, se inscrever no meu canal, dá o like. Escreve, gente. E dá o like, é muito importante, né? É, muito importante fazer um comentário. E também ative o sininho. Isso mesmo. Né, pessoal? Nos acompanhem, pessoal. Nos acompanhem. Tchau. Até, né, Santiago? Já estamos no carro. Estamos prontos já. Cadê o Miguel? Tá escondidinho aí, Miguel. Cadê a Maria Cecília? Oi, filha. Oi? Ah, deixa o like, se inscreve no canal. Oi, filho. O Santiago vai com o pijama. Sim. A noite do pijama já vai com o pijama já. Miguel também. Dentro de pijama. Então nos acompanhem, pessoal. A mãe tá indo lá pro sítio, acho que a mãe já chegou. A mãe já chegou no sítio. E a mãe vai ficar lá uns dias lá com a Miriam. Se eu conseguir durante a semana lá um pouquinho com ela, eu vou. Mas aí eu vou passar uns 2 dias ou o máximo, porque tem aula do Santiago, tem os almoços pra fazer, né, pra entregar. Mas eu vou ver se eu consigo ficar um pouquinho lá com ela. Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city, let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday, baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey, come on now and take my hand. Hey darling, I love it when it's me and you, on the road with a couple of tunes in a car for 2. Hey darling, you know we're gonna have a really good time, driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city, let's drive to the open. A gente parou aqui pra botar um pouco de gasolina. A gente tá aqui no posto Latina. Pelo que eu tô notando, tá bem nublado. Marcou chuva pra de noite. Tô achando que vai chover. Mas não vou desistir de fazer acampamento com a criançada. Eles estão contando, né? Tem uma santinha lá. Não sei qual é a santinha que tá ali naquela casinha ali. Aqui é o restaurante da Figueira.
A figueira tá... O restaurante foi feito na volta da figueira ali. Tá morrendo. Já tem uma pracinha. Eu não vi a pracinha, tem uma pracinha ali agora nesse posto de gasolina. Ó. Com as pessoas sentadas ali, que legal. Não tinha visto. Faz tempo que eu não venho pra esse posto aqui. Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you. Ooh, ooh, you, ooh, ooh. So slow, hold you in my arms, won't let go. The world around could pass us by, a thunderstorm, a lightning strike, as we hold each other tight. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you. Ooh, ooh, you, ooh, ooh, you, ooh, ooh, you, ooh, You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say, you're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you. Estamos a caminho. Estamos fazendo um caminho aqui no chão batido. Boa tarde, amor. Tarde. Tem que cortar essa barba dele, né, pessoal? O cabelo também. Mas ele não quer cortar, ele quer ficar cabeludo, eu não sei. A mulher quer que gosta que eu fique feio. Ah, não. A mulher não gosta eu bonitinho, arrumadinho. Na régua. Que mentira. Ele gosta de ficar barbudo assim. Tanto é que essa semana eu ia cortar o cabelo dele e disse que tá com dor de cabeça. Daí é só tomar um remédio, né? Eu cortava. Não é eu, não. Oi, filho. Oi, Miguel. Oi. Miguel tá dizendo pra mim que acha que eu tô mentindo pra ele, que eu não vou acampar na barraca lá. Vou sim, Miguel. É que o Miguel acha que eu tô mentindo. Por que, Miguel, tu acha que eu tô mentindo? Faz pra dar pra trás. Não é verdade, é mentira isso que ele tá falando. Protesto é mentira. Chegando lá, eu já vou montar a barraca. Vou fazer um buraco no chão porque eu quero fazer uma fogueira. Vai ficar bem legal. Chegamos.
no sítio dos filhotes. Oi, filha! Oi! Oi! Chegamos, graças a Deus. Vai dar tempo de montar a barraca. Oi, pessoal! Os cachorrinhos já vêm nos receber já, pessoal. Lá tá minha veinha da minha cabana. Ai, temos que lixar essa madeira toda e pintar ela, botar as aberturas. Daniel vai ver se consegue botar mais um pau lá em cima. Isso aí. Na casa do sítio da tia Miriam. Ô, Kevin, não foi nada, não foi nada. Não, começa. Já estamos no café colonial, olha que delícia. Oi, Moná, mãe, Luiz, minha mana velha. Vou tomar um cafezinho com elas e vou correr lá que eu deixei o fogo lá no chão, gente. Pessoal, vamos começar o acampamento aqui. E o que tá... Oi, Moná! Oi! Olha aqui o pessoal, se é pra pegar e varrer uma casa, é uma briga, né? Foram lá adiante buscar o colchão da tia Miriam. Eles já ajudaram a fazer a fogueira aqui, gente. Tem que ser tudo antes da noite, ó. Chegamos tarde, a fogueirinha já tá. Já conseguiu fazer a fogueirinha. Parabéns, pessoal, pegaram o colchão. Calma! Calma, gente, calma! Ela não vai fazer nada em ti, meu filho! Ela só passou! Calma! Calma! Oi, meus pequenos! Oi, meus pequenos! Oi, Kevin! Maria Cecília! Vamos brincar na barraca! Ficou assim, pessoal. Daqui a pouquinho eu vou lá pra dentro, lá na casa da Miriam. Faço um vídeo lá pra dar oi pra ela. Aí achamos melhor botar aqui, porque não sei se vem chuva hoje à noite. Lembranças, né, gente? Memórias dos nossos filhos, sobrinhos pequenos. Os meus filhos grandes, o Gui ficou, o Júlio tá trabalhando. Mas o Gui tem lembranças de quando eu fazia essas coisas aqui fora. Na época eu não gravava. Eles têm lembrança, graças a Deus. É isso aí, ó. Amanhã eu vou ajudar o Daniel a colocar pau no outro lado ali. É isso. Tá bem gostoso aqui, apesar do ventinho, mas tá muito bom. Parece praia, gente. Kevin, o papaco. Vamos lá botar o papaco, vamos? Vamos? Ó, gente, eu vou lá. Deixei o fogo lá. Daqui a pouquinho o Daniel vem dar uma olhada pra mim. Tá escurecendo, vou correr com tudo antes que escureça. Eu adoro fazer essas coisas com as crianças, gente. Eu adoro. Eu sempre fiz isso com os guri. O Vitão, Júlio, César, Gui, Vitória. Sempre fiz. Gente, olha a coisa mais linda esse pé de pitangueira. Cheio de florzinha. Essa pitanga é uma delícia, uma delícia. Olha, gente. Primavera é encantadora, né? E é um mês maravilhoso. Muita gente de aniversário. Meu filho, minha irmã mais velha, meu sogro, minha mãe, a minha norinha, minha cliente Silvia, que eu amo de paixão, a minha prima, que é primo Daniel, mas é minha prima Tati. Um beijo, Tati. Vou lembrando, pessoal, se eu esqueci me perdoa, mas na hora agora eu me lembrei dos setembrinos, que faz aniversário em setembro. A minha Maria Cecília, né? Tem mais gente. Aí eu vou lembrando. Olha que lindeza essa flor aqui. Coisa linda. Gente, chegamos aqui na barraca. Oi,
Chegamos aqui, olha aqui como é que ficou, pessoal. Ficou assim, ó. Eu fritei batata pra eles, gente. Fritei batata, fritei enroladinho, tá? Tem refri, tem salgadinho. Pra minha ajuda, pessoal, tem um grilo aqui perto, eu não vou conseguir dormir. Lá é a vizinha que é a luz pra todos, eu nunca vi tanta luz ali, o barzinho nunca vi tanta. Gente, é muita luz. Cheguei aqui no acampamento a Carol veio pra cá hoje pra voltar a tocar o terror na criançada. Tá um breu, pessoal, pra esse lado de cá, ó. Ó, aqui o Daniel botou uma luz aqui. Ai, gente, a fogueira apagou o foguinho que eu fiz. Aí o Daniel botou uma luzinha aqui pra tentar amenizar. Lá tem a luz do vizinho. Lá adiante tem uma luz, ó que bonito o céu. E é isso aí, pessoal. Vou passar a noite com a criançada. O que a gente faz? São memórias. Memórias que eles vão lembrar pro resto da vida deles. Tia Carol, tia Miriam, Mona Lisa. Faltou o Santiago. Ai, Santiago ficou com medo, pessoal. Eu acho que a companheira aqui, a Ayla, vai ficar com nós. Olha, gente, a Ayla vai ficar cuidando de vocês, ó. Não dá pra ver ela, né? Não dá, tentei gravar. Eu vou tentar voltar a fazer o foguinho, pessoal. Qualquer coisa eu volto a gravar pra vocês, como tá noite, né? Não vou conseguir gravar muita coisa, mas é assim, ó. Ali é o bar. Aqui no fundo é o vizinho. Mas ficou bem legal. Ai, nunca vi tanta luz ali. A vizinha do bar botou luz pra tudo que é lado. Eu nunca vi isso. Tanta luz. Para, gente, eu tô gravando aqui. Parem. Ô, gente, eu tô gravando aqui, pessoal. Pega ali a luz e caiu ali na rua. É lanterna. Tá, já vou pegar ali. Aqui no canto da Tá, eu vou desligar aqui. Conforme eu gravo, pessoal, conforme não gravo, vou ver como é que vai ficar a situação. Se não, amanhã eu faço um outro vídeo. Amanhã é domingo, né? É isso. É isso aí. Pessoal, eu vou ter que desfechar esse vídeo. Eu disse que eu ia gravar mais. Para que eu tô gravando aqui, falando pro pessoal, tô contando. Eles enxergaram o olhinho, enxergaram o vulto, não dá mais. Eu juro que eu vi o Marcelo. Ó, a fogueira tá aqui, vou esperar essa fogueira apagar. Felipe chorou, Mona Lisa chorou de rir. Olha, não dá mais, gente. Amanhã eu gravo pra vocês. Estão chorando. Gente, o Marcelo tá em casa. Tive crise de riso, gente. Crise de riso. Mentira que ele tá em casa. Agora eu vou ter que voltar com essa criançada Ele toda. tá em casa. Durou o quê? Nem uma hora. Durou uma hora. Nós estamos aqui arrumando as coisas. Uma hora. Chorando de medo. Olha, gente. Não deu. Enxergaram isso, enxergaram aquilo, gente. Não tem como ficar com eles aqui essa noite. Eles estão com muito medo. Carol, Ai, eu juro que eu vou desligar, gente. Amanhã eu faço outra gravação pra vocês. Olha, Carol, vamos pelo amor de Deus. Boa noite, gente.